Olá meninas e meninos, tudo bem com vocês? Hoje eu vou gravar um vídeo de slime, então vamos lá? Vamos lá, gente, que eu vou pegar slime. Oi? Tudo certo? A Rose já chegou, né? Ela é meio, vou mostrar pra vocês lá. Deixa eu te perguntar onde que eu... Ela é boa. Tudo bom? Tudo vai estar certo. Um pouquinho só pra cá, assim. Então pode ir assim. Olha como é que é aqui embaixo. Aqui ela tá grudenta, então tem que mostrar ela no... Pode. Mas ela, ó. Gente, ó. Ela é boa, mas tá muito grudenta, então só um minutinho. Então eu peguei essa, que não tá grudenta. E olha aqui embaixo, no fundo. E ela tem bolinha de isopor. E ela é gigante, gente. Deixa eu só tirar do... tampa. Tá? Olha, ela é gigante, mas aqui tem bolinha de isopor, mas fica soltando. Bastante clique que faz, ó. Mas é muito boa. Então só um pouquinhozinho de grudentinha, só um pouquinho dura. E ela não fica muito assim, porque ela é mais lime chiclete, ó, gente. Ela é mais lime chiclete, faz muito bubble pop. É boa essa slime. Mas tem vezes, tipo, que eu não gosto, porque ela solta bolha de isopor. Mas tô tirando aqui do pote. Pera aí, gente, eu vou pegar a bolha de isopor aqui. E é boa demais, só que tem que tirar do pote, porque eu tenho uma cachorra. Vou mostrar aqui direito pra vocês. Olha. É boa essa slime, muito. E assim que eu pretendo deixar ela.
Olha a tampa. Eu tirei muito da tampa já, mas... Então foi isso, galera. Um super beijo pra vocês. Tchau, tchau. Até um próximo vídeo com beijo de slime.